Fãs de Outlander estão de queixo caído com a descoberta de um easter egg que conecta Jaime Fraser e William a toda a linhagem Randall. Mas o que tudo isso tem a ver com o Bob Dylan? Vamos descobrir agora. Olá, amigos do canal Série Histórica. Enquanto o aguardado final de Outlander não chega às telas, fãs seguem comentando e discutindo sobre os detalhes que só perceberam ao reassistir os episódios antigos da série. Dessa vez, um novo easter egg encontrado está gerando debates em fóruns e ocupando a cabeça de muita gente. Essa história começou quando um usuário do Reddit comentou sobre o quarto episódio da terceira temporada, em que Jaime parte de Hellwater. É que a trilha sonora que embala o choro do nosso Highlander é uma música de Bob Dylan que foi inspirada em uma tradicional balada medieval que, como muitas do gênero, estima-se que já fosse cantada desde o século XVII. E sabe o que mais? Analisando a letra da canção, podemos notar como cada verso parece antecipar o futuro de William Ransom. Não bastasse isso, tem mais um segredo que torna o vídeo de hoje imperdível. Vamos revelar por que o sobrenome Randall carrega maldição e destino no folclore, e como os roteiristas usaram essa carga histórica para multiplicar a dor de Jaime. Então, bora! Para quem não lembra, o episódio 4 da terceira temporada, Jaime ainda está em Hellwater, a propriedade inglesa onde ele trabalha como cavalariço, depois de ser preso em Culloden. Lá, ele se envolve com Geneva Dunsany, e dessa relação nasce William Ransom. Os dias passam, e Jaime se apega cada vez mais ao menino, mas o problema é óbvio. Quanto mais William cresce, mais fica evidente como a cor dos cabelos, o formato dos olhos e toda a feição física dos dois é parecida. E essa semelhança é uma denúncia silenciosa. Para proteger o garoto e evitar escândalo, Jaime chega à conclusão de que precisa sair de cena e deixa William sob os cuidados de Lord John Grey. E aí vem a cena que dói. Jaime monta no cavalo para ir embora de vez. O pequeno William, que só conhece Jaime como Mac, o homem dos estábulos, acena todo alegre, sem imaginar que é um adeus definitivo. Jaime engole a emoção, faz o cavalo dar meia volta e atravessa o portão. Nesse instante, começa a tocar a versão de A Hard Rain's A Gonna Fall, do Walk of the Earth, uma música em tom de pergunta e resposta que diz tudo o que pai e filho não podem conversar. É exatamente esse momento que vamos analisar agora. No momento em que Jaime cavalga para longe de William, a versão da banda Walk of the Earth, de A Hard Rain's A Gonna Fall, ocupa a trilha sonora. A estrutura da letra é um diálogo. Uma voz pergunta, a outra responde. Esse formato vem diretamente de uma balada chamada Lord Randall, onde uma mãe interroga o filho envenenado. Os roteiristas escolheram a canção justamente porque ela fala de perda e de paternidade, tema central da cena, segundo contou Tony Graffia no livro The Making of Outlander, temporada 3. Agora, avançamos para 1962. Bob Dylan, então com pouco mais de 20 anos, mergulha numa pilha de discos de folk britânico e se inspira em Lord Randall para compor A Hard Rain's A Gonna Fall. No lugar do veneno, ele fala de chuva, uma imagem que, no auge da Guerra Fria, simbolizava o terror nuclear. O formato de perguntas permaneceu. Onde você esteve, meu filho de olhos azuis? O que você viu por onde passou? Dylan transformou um enredo feudal em metáfora política moderna. No set de Outlander, Tony Graffia ouviu essa faixa em repetição enquanto escrevia o roteiro. Segundo ela, a dupla masculina e feminina da banda Walk of the Earth encaixava como luva. Duas vozes que podiam representar Jaime e Claire em linhas temporais diferentes. Outro detalhe curioso revelado pela equipe de som. A cadência do trote do cavalo na cena foi ajustada digitalmente até casar com o compasso da música. Essa sincronia física entre imagem e áudio aumenta a imersão sem que o espectador perceba. A câmera teleobjetiva também comprime a profundidade do campo, fazendo Hellwater parecer mais presa do que paisagem, reforçando a sensação de saudade. Mac! Por favor, não vá! Lord Randall e o peso dos nomes. Por que esse detalhe importa tanto para Outlander? Porque Randall não é só sobrenome de vilões ou de Frank,
é também a chave da balada. Na canção, Randall confia na pessoa errada e paga com a vida. Na série, o nome carrega dor. Black Jack. Randall torturou Jamie, Frank limita a vida de Claire e o pequeno William, mesmo sem carregar esse nome, acaba preso a essa sombra de traição e perda que a balada evoca. O easter egg, então, não é coincidência, é comentário narrativo. Na balada, Lord Randall volta para casa doente depois de jantar com a amante. Descobre-se que a comida estava envenenada. Ele dita o testamento e se prepara para morrer. A história termina em traição, morte e maldição lançada sobre a mulher que o envenenou. Com a popularização da canção, o próprio nome Randall passa a ser associado a traição, envenenamento e destino fatal. Um aviso cantado de que nem todo amor é seguro. Por séculos, essa narrativa circulou em canções pela Escócia, Inglaterra e várias partes da Europa, fixando o nome como sinônimo de azar ou má sorte na tradição oral. Assim que o episódio foi ao ar, fãs notaram a escolha musical, mas só recentemente, usuários no Reddit comentaram sobre a semelhança com a balada Lord Randall e se disseram, de queixo caído, ao perceber a ligação. Muitos correram para ouvir as duas canções lado a lado e dividiram a descoberta em fóruns e redes sociais. She gave me some supper and I'm sick. Na música, o mingau de serpente representa o veneno da falsa amada. Na cena de Outlander, o veneno é a necessidade de Jamie abrir mão do filho. A tristeza de quem parte e de quem fica coigual, duas gerações separadas pela dor. Baladas como crônicas populares. Baladas britânicas eram histórias cantadas que corriam de boca em boca. Verdadeiros podcasts medievais, onde o povo ficava por dentro de crimes, traições e dores de amor. O primeiro registro impresso de Lord Randall saiu apenas no século XIX, mas a canção já circulava desde o final do 17. Em cada estrofe, a mãe pergunta: "Onde estiveste, Lord Randall, meu filho?" E o jovem, envenenado pela amante, revela o destino fatal. Se você morasse nas Terras Altas em 1745, escutaria baladas, não só para se divertir, mas para aprender lições morais. Lord Randall avisava: confiar cegamente pode custar a vida. Recado importante para um povo em meio a guerras de clãs e rebeliões jacobitas. Cantar essas histórias também era ato de resistência. Depois dos atos de união, início do século XVIII, entoar versos em gaélico ou escocês ajudava a preservar língua e identidade que a política tentava apagar. Ao trazer Lord Randall para sua trilha sonora, Outlander homenageia esse mesmo fio cultural que sustenta a saga dos Fraser. E se eu te disser que essa mesma balada atravessou até o Atlântico e chegou ao Brasil? Aqui, ganhou versão em português como O Menino Doente, romance popular transcrito por Luiz da Câmara Cascudo em 1939, no livro Vaqueiros e Cantadores. Nesse enredo, a mãe questiona o filho que tomou caldo de cobra. Ele confessa o envenenamento e dita o testamento, prova de que a história viajou, trocou de idioma, mas manteve intacto o duelo de perguntas e respostas. Os arranjos podem mudar, porém, a espinha dorsal permanece. E Outlander faz o mesmo. Pega tradições antigas e as encaixa num drama moderno, mostrando que histórias bem contadas nunca saem de circulação. Aliás, consigo me lembrar de vários outros momentos em que a música se tornou tema central da série Outlander. Se você acha que esse é um assunto interessante para um próximo vídeo, deixe-me saber nos comentários e comente sua sugestão de qual momento desses você gostaria de ver. E já que falamos de trilha, a música de abertura também carrega um baita significado histórico. Tem vídeo completinho sobre isso aqui no canal, o link está na descrição. Se você curtiu esse mergulho histórico e musical, deixa seu like e se inscreve no canal. Já compartilha com aquela pessoa que você conhece e que é fanzona de Outlander como a gente. Muito obrigada por assistir. Nos vemos no próximo vídeo sobre essa série histórica.